can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing. Bom dia, gente! Começando mais um vlog aqui pro canal. E dessa vez sobre um livro que eu já li e que agora está sendo lançado, né, pela Suma das Letras, selo da Companhia das Letras. No caso, amanhã, né, este vlog está saindo agora no dia 12, quinta-feira, e este livro lança oficialmente amanhã, dia 13. Estou falando sobre A Longa Marcha, do Stephen King, pelo pseudônimo de Richard Bachman. E assim, gente, este livro é um livro que eu já li de forma errada, confesso. Não façam isso, inclusive. Mas esse livro, ele tava super esgotado, não tinha encanto nenhum. E qualquer lugar que você achasse pra comprar este livro, era super, super, super caro. Por quê? Exatamente porque ele estava esgotado, né? E daí, basicamente, quem tinha isso daqui era colecionador e tudo mais. E agora, ele vai ser lançado, né? Oficialmente, então a gente vai ter aí em estoque A Longa Marcha, né? Eu tenho que confessar pra vocês que quando eu li esse livro pela primeira vez, eu não gostei, tá? Eu dei 2 estrelas pra esse livro, se eu não tô enganada. Inclusive, depois vou até olhar lá no meu Scooby se foi 2 estrelas mesmo ou se foi 1,5. Mas eu li este livro no ano passado, começo do ano passado, eu acho, antes de abril. Foi bem no comecinho mesmo do ano. Porque eu estava lendo, né? Ainda estou, na verdade, lendo os livros do Stephen por ordem cronológica, né? Ordem de lançamento. Esse daqui, ele já tinha meio que passado, assim, né? Pela ordem que eu estava lendo. E aí, agora, com esse relançamento, eu falei, por que não, né? Já que eu recebi o livro antes do lançamento, por que não fazer um vlog pro canal relendo o livro, né? E vendo se a minha opinião vai mudar ou não. Porque ou ela pode mudar pra melhor, ou ela pode ficar a mesma opinião, ou ela pode mudar pra pior, né? Eu estou contando muito com a tradução maravilhosa da Regiane, né? Que é geralmente a tradutora que traduz os livros do King pra companhia. E eu amo as traduções dela. Eu tô contando muito que a tradução dela vai ajudar essa história, sei lá, seguir um novo rumo pra mim, pelo menos. Porque a gente sabe que quando eu li esse livro, foi de forma pirata, né? Porque eu baixei na internet a versão que eu consegui pra ler. E daí, a versão tinha vários erros, né? Tinha muita coisa faltando, algumas coisas não faziam sentido. Então, assim, pode ser que eu não tenha gostado por conta disso. Eu estou botando fé nesse livro aqui. Eu espero que eu goste, porque todos vocês sabem que eu sou muito fã do King. Eu adoro os livros dele, eu adoro como ele consegue criar histórias de coisas que, tipo, a gente não faz nem sentido na nossa cabeça. Tipo, sei lá, o cara escreveu um livro sobre um cão louco, sabe? Quem que, tipo, pensa, ah, vou escrever sobre um cão maluco e tal, e etc. E ele já escreveu muita coisa, assim, que faz todo sentido, mas que a gente não para pra pensar. Então, o cara realmente é um gênio, né? Pelo menos pra mim, eu acho ele muito genial. Mas, claro que, convenhamos, ele também escreveu umas coisas que não tem nada a ver, né? Que a gente fica, King, vamos dar uma segurada, King. Basicamente, eu estou começando esse vlog agora. Eu estou na página 17, tá? Ainda tô no primeiro capítulo. Acabei de pegar esse livro pra ler. E eu acabei de ter essa ideia de gravar o vlog também. Mas eu acho que eu vou soltar uma resenha lá no Instagram também. Então, se você não me acompanha no Instagram, já me acompanha, o @garotadovlog. E eu nem me apresentei, né? Mas, se você caiu nesse vídeo aqui de paraquedas, bem-vindo. Eu sou a Kai, aqui é o Garota do Vlog. Pra quem não conhece a história de A Longa Marcha, aqui a gente vai ter uma marcha que, se eu não me engano, são 12 meninos. Eles precisam percorrer caminho e, tipo assim, eles podem parar até 3 vezes nessa marcha, né, nesse caminho. Depois que eles param mais de 3 vezes por mais de algum tempo determinado, eles são fuzilados. Então, basicamente, a gente tem um terror psicológico aqui, né? No final, obviamente, tem um prêmio, né? Então, basicamente, eles se colocam em risco pra poder ver se eles ganham. E, tipo assim, só uma pessoa vai ganhar isso aqui. Então, a gente vai ter muita merda acontecendo nesse livro, né? Tô com altas expectativas, com muito medo
medo também de me decepcionar e continuar com a minha opinião de quando eu li a primeira vez. Mas eu espero que isso não aconteça, não é mesmo? Vamos lá, Regiane, confio na sua tradução, confio em você. Quando eu estiver avançando mais na leitura, lá pra metade do livro, eu volto aqui pra comentar com vocês o que eu tô achando. Mas de início é isso. Keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to... Oi, gente, vou aproveitar que eu estava gravando um vídeo pro canal e tô um pouquinho arrumadinha. E no ângulo de vídeo de canal, e vou conversar com vocês um pouquinho sobre A Longa Marcha, que é o nosso livro do vlog, né? Tem algumas coisas pra comentar com vocês, ainda não terminei de ler ele, tá? Mas, como eu disse no primeiro take do vlog, eu já tinha lido esse livro, né? De forma pirata, não façam isso. Mas, como era um livro esgotado e você não achava encanto nenhum pra você ler, quando você achava pessoas vendendo o livro, era super caro. E eu fui, obviamente, pela forma mais fácil, que é a forma pirata, e que eu não recomendo, tá? Digamos que na versão que eu li, tinha muita coisa que não fazia sentido. A tradução era horrível, tá? Então, como a tradução era horrível, muita coisa que você lia ficava perdida, sabe? Era como se você não soubesse o que você estivesse acontecendo. Olha, Mora! Você lia e ficava, tipo, what the fuck? E aqui com a tradução da Regiane, né, que é geralmente a mulher que traduz os livros do King pra Suma, né, pra Companhia das Letras, ela é maravilhosa. Eu comecei a ter outra ideia, outra visão sobre o livro A Longa Marcha. Isso de forma positiva, mas também de um pouco assim, quando eu paro pra pensar sobre a história, sobre o que eu li até agora, pelo menos eu fico tipo, cara, tá, mas qual é o sentido desse livro? Eu li até a página 182 até agora. E eu tenho duas coisas pra comentar com vocês. Antes de comentar sobre o que eu quero comentar, eu queria dizer que eu fiz muitas marcações nesse livro, tá? De coisas reflexivas mesmo. Eu não sei se é a fase que eu tô passando e daí esse livro me fez refletir bastante, apesar de ser um livro sobre uma longa marcha com 100 garotos, tá? Eu acho que no começo do vlog eu falei que era 12 garotos competidores, mas são 100 competidores garotos que tem que percorrer quilômetros. E daí o prêmio final é você ganhar o que você quiser. Pode escolher o que você quiser no final, se você for o ganhador. E obviamente só vai ter um ganhador de 100 competidores. Os 99 competidores que perderem, obviamente, são mortos, porque eles são fuzilados. Eles podem receber até 3 advertências. E daí, na terceira advertência, se, tipo, ele não continuar andando, não continuar no ritmo certo, no ritmo que tem que andar, eles são fuzilados por soldados. Então, é uma coisa bem, tipo assim, Battle Royale, bem Jogos Vorazes, sabe? As pessoas se matando. Por incrível que pareça, eu comecei a fazer algumas reflexões sobre algumas frases que me fizeram refletir, que fazem sentido nesse momento na minha vida. Porque eu acho que livros são momentos que é da nossa vida, sabe? Se eu estiver passando por um luto e ler sobre luto, eu vou me identificar porque eu estou passando por este momento, né? E não que eu esteja passando sobre um momento de longa marcha. Mas digamos que a vida é uma longa marcha, né? Então, se você for parar pra pensar, isso foi bem Carol Spector agora. A primeira coisa que eu tenho pra comentar com vocês é uma frase que tá escrita o seguinte. A escuridão parecia isolar cada um, e Garrett sentiu uma pontada de solidão intensa. Isso me fez perceber o quanto eu acho solitário as pessoas nas conduções com seus próprios celulares, ou até mesmo almoços de famílias, onde as pessoas não saem do seu celular, elas simplesmente estão sentadas ali, mas elas não estão ali. Então, isso é de uma grande solidão, uma grande escuridão, um grande vazio, que eu fico, gente, mas vocês não estão nem conversando, sabe? Tipo, ai, vamos se ver, vamos fazer alguma coisa, e aí fica cada um no seu celular. É uma coisa que eu realmente não entendo. Eu fico tipo, cara, vamos, né? E essa parte me fez refletir sobre isso, sobre perceber como as pessoas
estão solitárias e carentes de conversa, tanto que elas não conseguem conversar, elas não sabem sobre o que falar quando elas não têm um celular, um iPhone, um notebook, alguma coisa para se distanciar do mundo real e ir pro virtual. É bem estranho, mas eu sinto que isso acontece, tipo, 24 horas por dia. E teve uma coisa que, capítulo 8, que, gente, não sei se eu tava muito reflexiva, não sei o que aconteceu, mas nesse capítulo eu fiz o seguinte comentário, tá? Eu escrevi aqui, não sei se vai dar pra vocês verem, mas eu escrevi. Temos nesse capítulo um surto de um dos garotos, quando de fato ele se dá conta de que todos irão morrer. Que são todos como porcos esperando para serem abatidos. E no final das contas, não somos todos vivendo e esperando pela morte. Então, nesse capítulo, basicamente, a gente tem um dos garotos que estão ali na marcha, né, na corrida, enfim, que surta, literalmente ele surta, ele começa a falar coisas que não fazem nenhum sentido, ele começa literalmente a surtar. Eu acho que isso se dá muito pela pressão psicológica quando ele percebe, cara, por que é que eu fui entrar nisso? Será que eu entrei nisso porque eu já queria morrer inconscientemente e daí eu entrei nisso porque eu sabia que eu não teria chance de vencer e iria morrer de qualquer maneira sem eu ter que mesmo fazer isso comigo? Então é um negócio muito bizarro quando você para pra pensar. E aí quando esse garoto ele se dá conta assim de que tipo, realmente todos ali vão morrer, só um vai sobreviver. E às vezes nem esse um vai sobreviver porque ele deve chegar tão exausto na semi-largada lá que tipo, ele morre de inanição, de sei lá, de qualquer coisa, sabe? De cansaço, enfim. Então nesse capítulo a gente tem um surto desses garotos e você fica tipo, mano... Que pressão psicológica, sabe? Que terror psicológico que tá na mente. Porque realmente você surta, né, gente? Eu surtaria. E aí, conforme né, esse surto, já na página 173, a gente tem a minha última reflexão, assim, que eu queria muito comentar com vocês, que é realmente ainda falando sobre a morte. Porque esse livro aqui é um livro sobre a morte, tá, gente? É sobre garotos, sem garotos, que estão numa longa marcha em que, tipo... 99 deles vão morrer, sabe? E isso daqui é tipo, é televisionado, é como se fosse um reality show, sabe? Tem pessoas que ficam no acostamento vendo. Então, aqui em relação à morte, tem a seguinte frase. Nem a morte era tão ruim, talvez. Todo mundo, até o próprio Major, que o Major é quem meio que lidera, tipo, esse reality, né? Até o próprio Major teria de enfrentá-la mais cedo ou mais tarde. Então, quem estava enganando quem, no fim das contas? Porque... A única certeza que a gente tem é que a gente vai morrer, né? Então, aqui ele faz essa reflexão, né? Que é basicamente o nosso protagonista, que é o Ray Garrett. Então, ele faz essa reflexão, tipo assim, tá, quem o Major tá querendo enganar? A gente vai morrer, mas ele também vai morrer. Então, quem é que engana quem? Então, gente, é um livro que, tipo assim, quando eu li a primeira vez, eu não gostei nada, tá? Nessa página que eu tava aqui, provavelmente já tava odiando o livro, pensando em abandonar ele da primeira vez que eu li. E esse livro daqui me pegou de uma outra maneira, apesar de ser a mesma história, eu acho que a tradução, o sentido das coisas acontecendo fez toda a diferença, sabe? Pra que eu esteja gostando mais do livro. Até o momento, pelo menos, né? Vamos ver depois que eu terminar. Mas, por enquanto, é isso. É, quando eu terminar, de fato, de ler o livro, porque esse livro não tem nem 200 páginas, eu volto pra comentar com vocês, no geral, sobre o que eu achei. Mas tô gostando bastante. From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never
wanna hear me, bitch? Nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Voltei, gente, agora já com o livro finalizado para comentar com vocês sobre o que de fato achei sobre A Longa Marcha, do Stephen King, o primeiro livro que ele lançou com o pseudônimo dele, que era o Richard Bachman. Esse livro aqui, para quem não sabe, é o primeiro livro que o King escreveu, tá? Foi Carrie que ele escreveu. Carrie foi quando ele lançou com o nome Stephen King e fez aquele sucesso tremendo, que é, tipo, clássico até hoje. Mas esse livro aqui, o King escreveu com 18 anos, ou seja, foi o primeiro livro que ele escreveu na vida dele, foi o primeiro romance que ele escreveu. Digamos que é surpreendente um menino de 18 anos escrever tão bem quanto Stephen King, tá? E, gente, eu já terminei o livro e eu só tenho mais duas coisas pra comentar com vocês antes de, tipo, realmente falar o que eu achei sobre essa história aqui. Primeira coisa, tá escrito o seguinte: você parece não ter nada a perder, disse ele. Isso mesmo, disse Stebbins jovialmente. Nenhum de nós tem nada a perder, fica mais fácil abrir mão assim. Isso aqui me bateu de uma forma que eu, olha, queridos, é realmente assim, quando você não tem mais nada a perder, fica muito fácil você abrir mão das coisas, das pessoas, da vida, de tudo, sabe? Então a gente chega numa parte desse livro, num ponto desse livro, em que os garotos já não tinham mais nada a perder. Eles não tinham fôlego, eles não tinham vitalidade, eles não tinham por que estarem ali. Eles ficavam se perguntando o tempo inteiro do porquê que eles foram se inscrever naquela competição, naquela maluquice. E um dos garotos chega a falar que, tipo, vocês são todos doidos, a gente é todo mundo louco, a gente quer morrer, porque não faz sentido você se inscrever num jogo em que você sabe que ou você vence ou você morre, sabe? Então, realmente, isso aqui mexeu comigo, porque eu falei, realmente, esses garotos estavam todos muito doentes mentalmente, né? Terapia, façam terapia. Os pais falavam, não, você não vai se inscrever nisso, você não sei o quê, você tem que desistir. E todos os garotos tinham até 4 dias pra desistir, tá? Caso eles fossem convocados pra essa longa marcha. E eles tinham 4 dias que eles podiam desistir, tipo, não quero. E daí entrava, tipo, um reserva no lugar da pessoa que desistiu, sabe? Então, tipo, tinha os convocados reais, que digamos que eram os titulares, e os reservas, caso os titulares desistissem. Eu fiquei tipo, mano, parece um jogo macabro, muito louco, sabe? Só que, gente, eu tive um problema com o final, sabe? Eu lembro que quando eu terminei de ler o livro a primeira vez, eu também tive um problema com o final desse livro, que eu fiquei tipo, mano, não entendi nada. E realmente, de novo, eu não entendi nada, sabe? Eu comentei a seguinte coisa aqui, esse final é meio what the fuck. Até agora, lendo pela segunda vez, eu fico me sentindo totalmente perdida, porque eu não entendi, tipo, eu não sei se eu não entendi ou se ele deixa aberto pra você fazer. Obviamente é um final meio aberto, digamos, porque você pode tanto entender que o vencedor venceu e está vivo, ou você pode entender que o vencedor venceu, mas ele morreu também. Então, é uma coisa que você fica tipo, mano, não entendi nada. Então é isso, galera. Mas eu acho que quando eu li a primeira vez, se eu não me engano, eu dei 2 estrelas pra esse livro. Mas agora eu aumentei 1 estrela, então acho que é um livro razoável. Não é o melhor livro do Richard Bachman, até porque eu só li 2 livros do Stephen King com esse pseudônimo. E o primeiro que eu li foi Fúria e eu odiei. É, digamos que é um livro razoável para um cara de 18 anos que escreveu um primeiro romance. Ele não é um livro descritivo, tá? Igual todo mundo tá acostumado com os livros do King, que descrevem isso, que descrevem a cidade, que descrevem o vento. Então, não. Esse livro aqui ele é um pouco mais acelerado, porque é uma marcha com garotos e garotos falam besteira, tá, gente? Então, esse livro tem muito diálogo, assim, digamos, cru, sabe? Que eles falam sobre orgias, eles falam sobre peitos de garotas, que eles falam, tipo, eu comi sua mãe. Então, assim, é umas coisas bem de garoto mesmo, tipo, sabe, joguinhos de, ah, eu comi sua mãe, que comeu não sei quem, que comeu não sei quem, que enfiou não sei quem. Então, é uma coisa bem, sabe,
Enfim, mas digamos que eu aumentei uma estrela, então pra mim esse livro agora ele é 3 estrelas, né? E não é mais 2 estrelas, como foi da primeira vez que eu li. É um livro que eu gostei, que eu vou ter na minha estante, que eu quero ter na minha estante. Não sei se um dia eu vou reler ele, mas foi um livro que nesse atual momento que eu estou, eu gostei de fazer a leitura. Eu até colocaria, indicaria até, colocar esse livro em alguma maratona, sabe? Porque eu acho que ele é uma leitura muito fácil de ler, até porque você quer saber o que vai acontecer, você quer saber quem vai morrer, você quer saber quem vai vencer, se alguém vai vencer. Então é um livro meio correria, sabe? Foi um livro que eu dei 3 estrelas, né? Desde que eu comecei a ler o livro, eu não achei que ele iria ser 4, 5 estrelas, mas eu acho que a tradução aqui fez toda a diferença. Apesar de ser a mesma história, a tradução faz toda a diferença, gente. Foi uma tradução incrível, que deu sentido a várias coisas que da primeira vez, pra mim, não fizeram sentido. Tinha frases que não faziam sentido, tinha diálogos que não faziam sentido. Então, a Regina fez um ótimo trabalho, que já era de se imaginar, porque ela é incrível. Mas é isso, gente. A edição tá muito bonita, tá? Tá nessa cor rosa lombada, meio rosa, assim, meio uma cor tipo goiaba, não sei identificar, mas tá muito bonita. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Se você já leu A Longa Marcha e gostou ou não gostou, deixa aí nos comentários. Vamos conversar um pouquinho mais sobre esse livro. Se você ficou interessado e quer ter essa experiência de ler A Longa Marcha, né, o primeiro livro escrito pelo Stephen King, com o pseudônimo de Richard Bachman aos 18 anos, eu vou deixar o link pra compra aqui na descrição. Comprando com o meu link, você me ajuda com uma pequena comissão. Não paga nada mais por isso, mas apoia o meu trabalho aqui na internet. Aproveita e já se inscreve no canal, deixa seu curtir aí embaixo, que me ajuda muito aqui no engajamento do YouTube. Super beijo pra vocês e até o próximo vlog. Tchau, tchau!